Como é que foi? Nós tivemos hoje, então, o lançamento do Plano Safra 2012-2013 do governo do Estado. E a nossa expectativa, enquanto CUT, enquanto de agricultura familiar, é que, digamos, um plano que avançou em relação do ano passado e alguns temas, que é o tema da água, o tema do leite, o tema da comercialização. Então, hoje, a gente espera, assim, que a agricultura familiar vai ter mais renda, garantias também, e para que o nosso agricultor continue lá produzindo alimento para a nossa cidade.